Deixa eu arrumar a luz aqui. O Paulinho tá muito branco. Paulinho é branco. Ah, né? Então tá certo, tá certo. Partiu? Aonde? Pra onde nós estamos indo? A gente tá indo pro Plaza, então vamos. Que Plaza? Plaza, aqui do lado. Abastecer o carro? Portugal vai. O quê? Portugal abastece o carro. Com certeza. É. Justo. Não, sobrou pra você, mim, parça. Não, boa, Tiff. Não. Boa, Tiff. Todo mundo vai abastecer, todo mundo deu seu cadalinho. Vai abastecer todo mundo junto. Paulinho vai ficar aqui, gente. E tem que ter um motorista da rodada, né? Exatamente, vai lá, cara. Vou até colocar o cinto de segurança. Olha esses caras, tudo falando que eu não sei dirigir. Bota o cinto. Mas claro que tem que colocar o cinto de segurança. É lá atrás eu preciso, mas agora eu preciso. Todo lugar tem que colocar cinto de segurança. É um utensílio muito importante pra segurança de todos dentro do carro. Compra um cinto novo, então, pra colocar aqui, ó, do outro lado. É, seu safado, você foi comigo no drift, não foi... agora você fala isso, né? Mas é, lá tem cinto de pino, tem tudo, extintor. Aquilo é... Liga, o carro tá calor. Deixa eu ligar aqui. Tá melhor agora? Não, espera ligar. Mas já ligou? Tem que só ligar o ar, então. Ó, meu carro já ligaria o ar rapidinho, mesmo quebrado. Seu carro nem liga. Ele liga. Seu carro nem liga. Porque... Ligou, e eu consegui salvar ele lá do Publix. Mas você conseguiu salvar? Ó o copyright, deixa eu tirar isso aqui que não pode. É assim, gente? É, esse aqui, esse aqui. Não, tem que usar o meu aqui também. Ah, o cara que entra aqui. Tá, agora tá sim. Agora sim, pode ir, Portugal. A próxima vez que vocês forem na pista, vocês falam, ô, deixa eu ir com você uma voltinha. Vou lembrar disso aí, tá? Alguém pediu pra nós, né? Foi ele que falou, vem aqui passar medo. Vem no teu bolso, lembre. Cara, tem vergonha na cara. Tá, vambora. Na moral, não sei se tá dando pra ver, mas eu achei que a gente ia pra Miami. Você sabe onde a gente tá? Num lugar mais nada a ver do mundo. Oh. Aqui não é Miami, mas nem que me pague. Oh, mas continua na mesma vibe, esse negócio de hispano. Você olha nas placas assim, é tudo em espanhol. Não, mas o pior é que a gente começou a descer mais pra cá, A gente começou a ver as placas só em espanhol, nem era em inglês. Foi só piorando, foi? Eu achei que a gente ia pra Miami. Do nada a gente veio pra um lugar mó... México? Não, México tá longe, tá, amigo? Mira, ser do outro lado, estamos muito perto de Cuba. Você sabe onde que a gente tá? Não faço ideia, só sei que é coisa de rico. É, porque nós passou Miami, você tá ligado, né? Passou tudo. Eu achei que a gente ia pra Miami, nós passou. Não, é Miami não tem mais, acabou Miami. E você que não viu, você veio com o Christopher, né? Vi com o Christopher. Como foi a viagem, agradável? Dormi. Dormiu? Dentro da minha caixa, super confortável. Eu dormi a viagem inteira. Eu não entendi, tava Rael dormindo, Chris Brown dormindo, todo mundo dormindo. Eu falei, mano, vou ouvir minha música. Fiquei ouvindo minha música, ninguém incomodou, isso eu gostei. Você dormiu também? Ah, eu tentei, assim, dormiu, não dormi não, tá ligado? Dava aquelas apagadas, mas sabe quando você apaga e você continua acordado? Mentira, que eu tava roncando. Não, então, eu ficava assim, ó, a boca abertona, eu não conseguia coisar. Foi pego no ato, tava roncando. Tava roncando, só dava pra ouvir o barulho. Eu falei, caraca, que isso? Bom, gente, parece que a gente veio, assim, como que eu posso dizer, pra Miami ou quase Miami, porque a gente meio que passou. Eu acho até meio estranho, porque eu falei, mano, tá mó perto de Miami e ao mesmo tempo não tá. Porque desde a hora que vocês viram, eu vim dirigindo de lá daquele ponto onde a gente tava até aqui. Então a gente passou Miami e eu falei, mano, peraí, eu não devia ter chegado em Miami, eu nunca vim esse caminho, porque, tipo assim, eu já dirigi algumas vezes lá de Orlando até Miami e também de Miami até Orlando. E, tipo, eu falei, mano, eu nunca passei por aqui na minha vida. Eu achei estranho, mas beleza, nós estamos aqui em um lugar. É uma casa muito top que a gente conseguiu no Airbnb, que é um aplicativo onde a gente consegue alugar casas muito mais fácil do que hotel. E é muito legal porque, mano, é uma casa, você pode cozinhar, pode fazer o que você quiser e não tem aquela burocracia do hotel. Você prefere o quê? Casa ou hotel? Não, casa assim é bem melhor, né, mano? Não, você viu, né? Mais... A casa é mó bonitona aqui. Sim. Que a gente tá. Sei lá, tu pode fazer tudo, pode cozinhar aí, tranquilão e tal. E a gente já entrou aqui, o negócio é mó maneiro, você viu, né, lá dentro? Eu vi. É a melhor casa porque você sente mais em casa, sabe? Sim. Só que eu tô achando que isso aqui é de mentira, né? Ou não? Essa porta aí? É. Descobri. Vê aí. Acho que é de mentira. Porque eu entrei aqui dentro, tem uma mesa de sinuca aqui dentro. Sim, não deve parte. Abrir. Não deve abrir, é só enfeite. É, mas é melhor que fica com esse enfeite. Alguém bateu aqui já. Alguém achou que era garagem, queria entrar. Peraí. Deve ser um cadeado isso aqui, se você virar, talvez abre. É, amassado assim, acho que não vai abrir não, porque alguém bateu feio aqui. Ó, aqui tá fechado, não dá pra mostrar. Também do outro lado, vou mostrar a casa pra vocês. E aqui temos a casa. Como eu tava falando, ó, aqui era pra ser a garagem. Mas, ó, como eu falei, tem uma mesa de sinuca. O cara meio que fez uma academia aqui, né? Tem uma esteira e uns pesos. Basicamente, acho que o cara fez aqui uma sala de jogos, né? Uma mini academia. Mas aqui, ó, dá pra ver que é a parte da garagem, ó. Tá até oco. Mas essa parte aqui que eu achei engraçada, era pra ser uma garagem aqui. Mas acabou virando meio que uma sala de jogos. Mas a parte que eu mais gostei da casa foi essa, mano. Se eu tivesse uma casa, eu queria muito que tivesse um fundão desse aqui. Você tá espreitando aí? Tô vendo o que eles estão fazendo ali dentro.
Tá todo mundo sentadinho. Parece até um menino comportado, né? É. Sabe quando você tá passando de carro e tem aquele menininho na janela, você olha pra você dar tchauzinho? Sim. Tipo, dá tchauzinho de novo? É ele, ó. Olha lá, olha lá. Uai, mano, falar pra você. A casa aqui é grandona, velho. Tem um espacinho aqui, o cara deixou com balanço ali, da hora. Mas deve tá tudo molhado, né? Porque choveu agora há pouco. Também tem essa parte da churrasqueira que eu achei muito louca, mano. Tem churrasqueira, tem um som, tem a mesa aqui pra você bater aquele rangão nervoso. Tem churrasqueiro. Churrasqueira. E, mano, a piscina nem se fala. A piscina é bonitona pra caramba. Tem, tipo, um efeitão, assim, de pedra que eu achei muito irado, mano. Eu acho que aquilo ali deve ser uma cascata ainda, porque deve ter algumas partes que sai água. Só não tá ligado. Mas se ligar, provavelmente deve virar uma cascata, mano. Deve ser uma parada linda, velho. Tá até pra tirar uns fotão aqui, assim, tipo... Pensou que doido? Uma piscinona aqui parece ser fundo. Tem que estrear essa piscina depois, que ainda não, que a gente não usou. E eu já sei como que a gente... Você tá fazendo? Eu tava até falando, tomei um susto do nada, o cara aparece. Tô vendo o ângulo melhor aqui. Eu falo de foto, aparece o cara com uma câmera querendo tirar foto. Não dá umas fotos bonitas aqui? Dá mais se o português não tiver. Caraca. Prince. Se fosse aqui a pessoa chata, você ia pegar assim, pum, vai pra piscina. Falou mal do Brad Pitt, filho. Caraca. Ah, não. O Paulinho começou. Mas ainda tem que estrear essa piscina e eu tenho uma ideia, como eu tava dizendo, eu tenho uma ideia pra gente estrear essa piscina. O que a gente vai fazer aqui? Relaxa, eu trouxe um negocinho pra gente estrear a piscina. O que seria esse negocinho? Uma boia, pô, uma boia. Uma boia. Caraca, eu fiquei até com medo, né? Que ele falou, não, trouxe um negocinho aqui, vai saber a surpresa que ele tem pra gente pular na piscina. Relaxa, você vai entender. Está aqui. Por que essa corda pra gente estrear a piscina? Acho que muita gente já deve estar sacando o que eu quero fazer, que é um joguinho chamado Cabo de Guerra. Eu já tinha feito isso lá na mansão Brackman e o pessoal tinha pedido pra mim fazer uma revanche. E aí quando o Edu falou que a gente ia vir pra cá, eu perguntei se ia ter uma piscina. Ele falou, mano, vai ter. E ele falou, essa piscina é bonita, só que eu não tinha visto. E dá pra gente fazer essa competição. É um jeito bom pra gente estrear a piscina ali e fazer uma brincadeira com o pessoal. Vamos ver o que vai dar isso aí. Acho que vai ser uma parada meio doida, mano. Vai ser louco. Vamos ver. Agora tem que mostrar pra eles, né, a corda. Não. Machucar é quando você se fere. Não vai te ferir. Não aguento. Isso aí. Oh, meu Deus, uma cobra? Não. Uma corda? Sim. Olha, pra que isso, cara? Fazer um cabo de guerra na piscina. Acho que quem vai sair perdendo vai ser essa corda aí. Por quê? Essa cordinha? Pequenininha? Ué? Eu passei o juiz. Aguenta, parça. Vamos ver onde vai. Será? Posso o juiz? Ou o juiz fica dentro da piscina. O juiz fica dentro da pedra ali, ó. Não, dentro da piscina. Na pedra. Dentro da piscina. Piscina. Você que deu ideia. Não! Tipo, o juiz a gente amarra e joga na água. Estica aí. Ele acabou disso aí. Acabei de me secar, cara. Estica aí, levanta e estica aí. Tô esticando, mano. Tá, cara, preguiçoso. Nem vou falar o que é isso. Acho que vai. Dá o tamanho. Vai, puxa aí. Só uma pessoa. Vai devagar aí, ó. É ele que tá puxando. Por que vocês estão fazendo força? Não é igual pra fazer força, não, ó. Partiu, então? Vai ser campeonato, tipo, 1x1? 1x1. 1x1? Valendo um dólar? Já tem pouco dinheiro aqui, a gente já veio com pouco. Esse aqui é... Um dólar dá pra comprar um McDonald's. McChicken. McChicken tá 1 e pouco. Acho que é aquele Mc... McBounce. McBurger. Hã? Você nem de novo, pô. Tá indo muito McDonald's mesmo, tô vendo, hein? Você viu? Valendo mais bacon no churrasco de amanhã. É de churrasco? Vai ter tudo aqui, mano. Mais baconzinho, o que você acha? Cara, curto. Sai daqui, gente. Preparado? Preparado. Cara aí, vai comprar um negócio show agora. Pô, isso aí é da hora. 6 milhões. Esse show aí é de história, mano. Os caras levam uns produtos de história e vende por muito, muito caro. Como chama? Pawn Shop. Que é o nome? Pawn Shop. Americano é outra coisa. Stores. Partiu? Bora. Esse aqui tá com esperança que vai perder, porque já trouxe até a toalha. Você só vai pra água se alguém te puxar pra dentro, amigo. Se ninguém puxar... Olha o tamanho desse bracinho, você acha que eu consigo puxar alguém? É, ele. Olha o meu. Aí, ó, os dois, já pode começar. Ah, tem que começar uma briga justa. É, pô. Edu e Rael. A cara dele foi... Eu vou te matar? Tá, de um lado vai o Chris Brown, então. E o Tiff, do outro lado, o Edu e Rael. Fechou. Vai lá, vai. Ele tá no meu time, é isso? Então, que vai então com eles lá? Nós três aqui contra Edu e Rael? Vem aqui, Rael, eles querem brigar com nós. Não, gente, não faz isso não. Vem aqui, ó, pega o ladinho aqui. Ó, pô, o cara é lutador de judô aqui, faixa amarela, pô. Ali, Paulinho. É, pô. Vai lá, pô. O quê? Pô, não vai dar certo isso. Paulinho, ajuda lá. Miguel, aí, ó, aqui, ó, morreu pela boca grande agora. Você toma cuidado aí, tá? Hã? Você toma cuidado aí. Quem vai me ajudar aqui? Eu vou ser o coach. O Paulinho desistiu aqui, ó. Não, sou o coach, pô. Ah, o Paulinho desistiu, não vale não, hein. Eu, diz aí que eu quero ver essa... Eu quero ver essa...
Vai lá! Oh, vou... cara, tem vantagem aqui. Pode vai. Contar, Christopher! Vai! Vai lá! Não, não. Vai! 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 Um, dois, três e valendo! Eita, pega, eles estão resistindo forte! E aqui, Rael, está puxando muito! Mas vai, Portuga, vai! Nunca foi, nunca foi, vai, outro! Aí, ó, você sabe quem foi o culpado! O Tiff! Ele nem molhou o cabelo! Ele ficou meia hora secando o cabelo, bora! Mole aí que ele ficou mole! Eu não molho, cara! Parou! Você vai atrapalhar o negócio, você vai deixar molhado aí, ó, rapaz! Vai todo mundo molhar! Não pode correr na piscina, não pode correr. O que você tá fazendo aí dentro? Aquilo ali não é regra, não, é checklist. É você olhando o que é pra fazer, ó. Tá arriscado ali, é porque ele marcou. Olha, já tivemos dois eliminados aqui. Caraca, esse aqui tá errado. Dando. Esse aqui tá dando risada na sua cara até agora, pro Agamon. Eu quero ver o Paulinho aqui. Paulinho. Eita, Paulinho, vai, vamos. Vamos, vai lá. Mas pera, eu quando Christopher? Ah, tá de brincadeira, né? Já vai, já, meu amigo. Mano, eu tô magrinho. Que isso, até mostrou a forma física dele. Tanata! Tanata! Faz uma de boa. O que você acha? Você acha isso meio justo? Eu acho completamente injusto, né, Paulinho? Vai, tem que ir contra o Christopher, mano. Verdade. Então você vai contra o Rael. Deixa eu te perguntar uma coisa, Você acha que foi justo o Rael e Edu contra os dois? Foi. Foi. Claro! Foi escolha do Tiff. Não tem verdade. Exatamente, agora... ó. A regra é clara. Ele falou: tem que ser o Rael e o Edu. Ele falou isso. Não, Rael, pode colocar de novo, editor, ele falando isso aí. Tem que começar uma briga justa. É, pô. Edu e Rael. Vocês viram que foi ele que falou que queria ir contra o Edu e Rael e ainda colocou o Chris Brown no meio. Pagar minha parte de churrasco aí. Deu de pai. Então, Paulinho, sobrou pra você. Pô, mano, não é justo, mano. Paulinho! Vai, Paulinho, vamos? Vai, você Paulinho. É o homem ou o saco de batata? Pô, tá molhando aqui, cara. Saco de batata. Perdão. O outro tá querendo molhar todo mundo ali no meio, você tá vendo a maldade. Eu tô vendo a maldade. Fica quieto aí, ô. Tá, Paulinho, tá no seu? Vai, Cris Brown, não vai guardar aqui, não? Vai. Pode. Pô, você jogou meu chinelo, meu chinelo. Em minha defesa era pra acertar o time. Pô, depois, pega lá meu chinelo lá depois. Ah, agora pega meu chinelo, né? É. Vai, começa a contagem aí. Vai lá, Chris Brown, manda a brasa. Não, Chris Brown pode me ajudar, não? Pode. Não, pode. Apoia moral, apoia moral. Então vem. Apoia moral. Pera aí, eu quero ver isso aqui. Olha o tamanho do Brutamonte, mano. Apoia moral, hein? Pô, Paulinho, pode ser que ele escorregue aqui, o cara. Vai lá, hein. Pode correr. 3, 2, 1, vai! Que isso? Não precisou de força. A corda me puxou. Não, Paulinho, vai. De novo, vai. Vai ser um lagarto. Agora falou sério. Vamos fazer a Portuga, tem que fazer assim, ó. O quê? Já que o Christopher ganhou, o Christopher tem que ir com o próximo. Aê! Até o Christopher sair. Vine! Ó! Paulinho, fala pra eles aí, bateu um vento aí. Vai, Tony! Tony Ramos! Tá deixando te zoar. Vai lá, juiz. Aqui, ó, aqui é meio raso. Ô, Tiff, cuidado aí, ó. É, você vai lembrando, não, só dando as regras aqui, ó. Lembrando, se precisar de ajuda, dá uns 3 tapinhas na água que a gente vai providenciar alguém pra buscar. Não vai ser você, né? Não vai ser. 3, 2, 1! Isso, já arrumou a base, ele já. 3, 2, 1! Não aguentou! Mentira! Mano, tá muito fácil aqui. Você colocou aqui. Olha lá. Ó, o Christopher acabou de falar que tá fácil, então acho que ele tem que ir contra duas pessoas. Vai lá, próximas duas contra o Chris. Portuga, né? Vai, Portuga. O quê? Portuga. Só você. Vai, Portuga. Portuga! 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 Tem que ser dois contra o Chris, você falou que tá fácil. Não, ele tá regando, é impressão minha. Eu acho que o Portuga tá regando, hein? Não, é que tá fácil. Tá regando. Tá muito fácil, tá muito forte, cara. Ah, tá fácil assim. Ninguém falou a regra. Ninguém deu essa regra não, hein? Rapaziada, lembrando. Valendo. Não pode... Vai! Ah, soltou! Já morreu, soltou. Desclassificado! Aqui, ó. Desclassificado! Já foi! Temos me eliminado aqui, ó! Agora! Agora tem que ser Rael contra Portuga. Rael contra Portuga, vai. Rael. Portuga é matada. Raelzinho, vai ter que representar o time, Rael. Vou ter que representar. Eu tô de calça, eu não vou ir. Vem cá. Pode ir? Aí você tá de sacanagem. Ah, ninguém falou as regras. Ai! Vai.
fundo ali. Eu fui tirar a camiseta, quando eu vou olhar, os caras me olhou, velho. Sacanagem isso aí. Foi justo isso aí. Acho que a gente tem que fazer um time agora. Não, sai fora! Peraí, calma aí. O time, os gordinhos contra os magrinhos. Ah, e essa é? Não, então. A disputa lendária. Ainda bem que eu tô nos gordinhos. Os quatro gordinhos contra os três magrinhos. Vambora. Ah, tá, pô. São três magros. Pô, tô gordinho, velho. São três magros, pô. Ah, tu tá magrinho, gente. Tá magrinho. Paulinho, Paulinho. Vem pra cá, pô. Será que a gente passa pra fora, André? Agora tá justo. Pra finalizar, a última disputa. Ainda bem que eu sou câmera. Pô, mas tem que ser 3 contra 3. Pô, é verdade, o Edu tá do nosso time também. Caraca, cara. É verdade, pode deixar que eu sou câmera. Vai lá, Edu. Não, você tá no time dos gordinhos também. Não, mas aí vai ter 4 gordinhos contra... Não dá valendo. Eu vou balancear a coisa. Um magrinho daqui vai pra lá. Eu tô indo pra lá. Então fechou, então, vai. Mas calma aí, é 3 contra 4? É. Ah, mas olha o tamanho dele. Pô, olha o dedo aí, Portuga. Não tá vindo. Eu vou puxar o tico. Não. Aí só não solta a corda porque senão a gente vai se machucar. Não, eu vazei. Vocês veem que vocês não estão aguentando, vocês pula, beleza? Que? Ah, é, então. Tá, vai lá, Edu conta. Valendo! Vai também! Abriu um cara aqui! Bom, só digo que os maguinhos não tá com nada. Estreamos a piscina com estilo. Vai ter mais vídeos aqui na casa. Espero que vocês gostem. Agora vamos aproveitar a piscina. Eu tô indo nessa. Um forte abraço. Falou e fui.